Sem Mandar pra poder. onde essa foto, moço? Quero mandar pra Itália essa foto. Lá onde minha menina. É um vídeo que eu tô fazendo. É? Isso aqui foi o padre Robertinho que fez, de lá da Itália, eu vou mostrar pra ela. Passeou, meu pastor. É a bodega do Baité. Não, não. Não, não saiu não. Tô filmando só a ponte. Tá pro padre. É, ela é pra Itália.